Estamos ao vivo! Fala, seu malvado! Buenas noches! Buenas noches! Tudo bem aí, Rock? Eu já vi algumas áreas que a galera chama de Rock, tipo Rock Balboa. Né? Cara, eu vou te contar que foi engraçado, porque quando eu fui para os Estados Unidos, pro pessoal ler o meu nome, R-O-Q-U-E, cara, é um desafio para eles, cara. Eles, Rogue. Cara, eles tentavam de tudo. E daí um amigo meu falou assim, cara, fala igual o Rock Balboa mesmo. Cara, então me chama de Rock. Adota. E ficou. Cara, adota, todo mundo, né, cara? Agora me chama, todo mundo de fora, assim, os colegas que eu tenho de fora, sempre me chamam de Rock mesmo, cara. Então, é isso aí ficou. Já faziam piada aqui no Brasil, me chamando de Rock Balboa, então, cara... Era a oportunidade que faltava, né? Era a oportunidade que faltava, cara. E assim, o legal foi que eu tive lá na Filadélfia, né? Eu fui lá onde tem o Museu, né, de História Natural, e ali tem a escadaria, né? E eu tirei uma foto... Fez a cena. É lógico, cara, é lógico. Subi lá, levantei a mão, tirei a foto do lado da estátua e tudo mais. Cara, e foi aquela farra, né? Daí eu assim, um Rock do lado do Rock. Então, cara, foi o máximo. Piada garantida. Você tá bem, meu amigo? Tô tranquilo. Cara. Sempre elegante. Ah, rapaz, aqui, Rock, a gente gosta de brincar o seguinte, cara, né? Roupa é uma coisa que aqui é muito acessível, bicho. Entendeu? Roupa é um negócio muito acessível. Pra quem não sabe, pessoal, eu vivo em Portugal, eu moro numa cidade que chama Aveiro, que fica na região do Porto, né? Então, pra quem também não sabe, Portugal, Lisboa fica lá pra baixo, né? Lá no sul de Portugal, e a região do Porto é um pouco mais pro norte, né? Mais pro centro-norte. E aqui em cima é bem mais frio, né? Porque a gente tá, né? Quanto mais você sobe, mais frio fica, né? E aqui em Aveiro, pessoal, é uma cidadezinha pequena, de 70 mil habitantes, entendeu? É um ovito. Um bairro de São Paulo é maior do que essa cidade inteira. E aqui é uma cidade praiana que tem muitas salinas, né? Tem muitas rias. Rapaz, é um vento aqui, cara. Você sai de manhã aqui, mas um pouco você sai voando. É um vento muito forte. E a brazucada que vem pra cá, que tem muitos brasileiros vivendo aqui em Aveiro, cara, a galera reclama muito, né? Sofre do frio? Sofre do frio, cara. Agora que a gente já tá aqui, vou fazer 3 anos, meu corpo já acostumou, né, cara? Cara, mas é um friozinho. Aqui tá um calor de rachar mamona, cara. Tá bem quente. Cara, tá quente que a cera dos meus bigodes aqui estão sofrendo pra aguentar. Pra aguentar a pressão, boa. Mas aí, a pressão também, época, cara. Mas aí, cara, essa época do ano, logo depois do Réveillon, é a época das rebaixas aqui nas lojas de roupa. E aqui, cara, na região aqui, Portugal, Espanha, Zara é reina absoluta. A Zara e as marcas da Zara, né? Que tem muitas. Uhum. Eu lembro, assim, tem umas 10 outras marcas aí do grupo Inditex, né? E esses caras, bicho, né? Aí você vai numa loja da Zara hoje aqui, cara, é tipo 6 conto, 4 conto, 2 conto uma camiseta. Olha só. É. Muito barato. Esses scarfs aqui, cara, custa tipo 8 euros. Né? Então, cara, a gente lava de comprar roupa pro ano inteiro nessa rebaixa que começa no dia 10 de janeiro, eu acho, e vai até o dia 31, cara. Tá acabando, né? Mas aí em Portugal não chega a nevar, chega? Cara, aqui onde eu tô não, mas tem uma cidade aqui perto que chama Serra da Estrela, na verdade a cidade chama Ceia, né? E a montanha da Serra da Estrela fica em Ceia. Cara, ali neva, bicho. E aí, cara, é muito louco, né? Eu subi lá na montanha com meus filhos, você sobe vomitando e desce vomitando, eita. Porque é uma estrada assim, cara, né? Pior que a Fernão Dias, né? Eita. E aí chega lá passando mal e na volta também. Mas, cara, lá em cima, bicho, é tipo uma estação de esqui, só que, né, não tem muita infra de esqui, né, cara? Você vê a galera lá de esqui, com as coisas. Mas é o mais próximo de neve que a gente encontra. Aqueles trenozinhos, né? Pra criançada. E aí você tem os malandrinhos lá da região que me aproveita pra lavar de ganhar dinheiro. Vendendo trenó. Vendendo trenó. Trenó, bota de neve, essas coisas, que a galera chega lá, né, cara, subestimando os poderes do gelo, né, Rock? Aí a hora que você põe a mão no gelo pra você ver, cara. Eu tava falando com o Daniel que tem assunto pra uma live, assim, das presepadas que eu já passei nas minhas viagens, cara. Eu tava vendo o que você comentou com ele na live que você fez com ele, cara. Cara, assim, e daí foi engraçado que a primeira vez que, assim, todas as vezes que eu ia para os Estados Unidos, eu sempre ia na primavera
ou no verão. Nunca tinha pego um inverno. Daí eu estava feliz da vida, porque eu ia no a primeira vez, Seria no numa das inverno. minhas viagens, que eu ia no inverno. Eu falei assim, não, será que dessa vez, finalmente, eu vou ver neve? Será que vai ser? Cara, eu cheguei lá nos Estados Unidos e eu peguei a pior nevasca dos últimos 60 anos que os Estados Unidos teve, cara. Eu falei assim, você quer neve? Então Caraca. toma neve. Cara, Tomou uma avalanche. Não, eu não levei bota, eu não Não tinha levou bota. bota, eu não tinha luva. Não, e Cara, as roupas do Brasil, cara? As eu roupas fui de andar de frio do tênis na Brasil neve, não adiantou cara. nada. É, Eu no fui andar de esquisito, não dá, tênis na velho. neve. Me encharquei inteiro. Levei um capote no estacionamento porque eu pisei no gelo, fui derrapando assim, caí. Cara, lambança. Daí no dia Caraca. seguinte tive que ir, providenciar a bota, providenciar a luva e tudo mais, porque eu sofri pra caramba. Mas é assunto para outros momentos. Não, cara, eu tenho poucas e boas aqui também. Vamos nessa! Porque hoje vamos falar de Webflow. Vamos Webflow! aprender com o mestre, o mito do Webflow, o senhor Mau Barros, vai nos ensinar tudo o que o designer precisa saber acerca Sobre esta sobre o ferramenta! Web. Exatamente, mas isso só depois da vinheta. Webflow, senhor Mau Sensacional! Barros. Ah, É muito isso bom, aí, rapaz. isso aí, isso aí. Mas Vamos lá, antes, Mau Barros, se apresente-se para aqueles que estão opa, aqui vamos que lá. eventualmente não te conhecem. Sim, vamos nessa. Não é porque a gente faz live com frequência que todo mundo já nos conhece, Pois né? é, Vamos lá. exatamente. Então, pessoal, boa noite a todos. Para quem não me conhece, meu nome é Maurício, tá? Mas o meu pseudônimo é Mao. Que Maurício tem um monte, né, cara? Maô tem um pouco menos. Eu sempre estudei, cara, na minha vida escolar, cara, com dois, três, quatro Maurícios na mesma classe. Então você tinha que se diferenciar de algum jeito. Eu sempre era mais baixinho, então eu já não precisava fazer muita coisa porque eu era inesquecível, né, cara? O menor da turma, todas as turmas era eu. Né? Eu era menor que as meninas, cara. Era melhor do que a menina mais baixinha. E aí, pessoal, eu trabalho com design há mais de 20 anos, tá? Comecei minha carreira em 99. Como designer, meu primeiro emprego, né, foi numa agência pequenininha que ficava lá em Santo Amaro, aí em Santo Amaro, em São Paulo. Você está em São Paulo, né, Roque? Eu estou em São José dos Campos, interior de São Paulo. Ah, beleza. Ah, interior de São Paulo, tá beleza. É. Tá no estado. Mas conheço lá Santo Amaro. Conhece a região, cara. Então eu trabalhava lá, Conheço. ficava 2 horas e meia, cara, no transporte público para ir trabalhar, rapaz, era uma. Ganhava R$ 238 e 54 centavos nessa época, cara. 1999, anos dourados, né, cara? E aí, esse foi meu primeiro emprego, pessoal. E aí, logo depois, eu entrei na faculdade. E aí, em 2003, de 99 a 2003, eu fiquei trabalhando numa empresa de consultoria, fazendo muita ilustração. Eu era ilustrador ainda nessa época, né? Ainda sou, mas menos do que eu era. E aí, depois que eu me formei, eu abri a minha primeira empresa, em 2003, 2004. Né? E aí fui de tudo, pessoal. Passei de ilustrador, depois eu comecei a fazer design de marcas, depois comecei a fazer design gráfico. Porque você sabe nessa época, óbvio, você tinha menos oferta de faculdades, né, de cursos superiores, como tem hoje. Hoje, cara, cada matéria que eu tive na faculdade tem um curso universitário específico. Né? Então, eu tive aula na faculdade, pessoal, de cerâmica, tive aula de história em quadrinhos. Meus amigos davam risada, meus amigos estudando advocacia, administração, os caras tendo aula de cálculo, estatística. Uma Você desgraceira, fazendo cara. aula de quadrinho. Eu tendo aula de história em quadrinhos, cara. Aí eu dava risada. E essa aula era muito legal. Depois, numa outra live, eu conto, cara, os causos dessa aula. Então, eu aprendi isso. Aprendi um pouco de web design na época. Era, cara, não era nem o Flash ainda, cara. Isso aí tava na época da Macromedia lá atrás. Então, era o Director. Não sei se você lembra desse software. O Lembro. Director era o mais popular nessa época para fazer animação e um pouco de web design antes do Flash. Né? E aí. Comecei a me deparar com design nessa época, né, de 99 a 2004. Depois eu comecei a experimentar um pouco de tudo e nisso já com o meu negócio, pessoal. Né? Então, hoje eu tenho plena ciência de que eu não tinha o menor preparo, né, para ter um negócio, que é aquela história, né, Roque? Saber fazer design não quer dizer que você vai ser um empreendedor de sucesso, muito pelo Pois contrário. é, pois Né? é. Saber fazer design, você sabe fazer design, você não sabe ter um negócio. Né? E, cara, e aí eu fui dando cabeçada, pernada, testada, né, cara, de 2004 até 2015 foi quando eu consegui identificar, né, cara, com base em todo o meu aprendizado, de todos os erros, de todos os acertos, sociedades
mal feitas, negócios mal montados, né? Cobrava mal os clientes, não era muito bom profissional, perdia deadline, coisa de, né, cara, profissionais em ascensão, né, cara? Vou dizer amadores, né? Vamos chamar de ascensão. E aí, em 2015, cara, eu falei, meu, agora chega, né? Chega de dar cabeçada, agora eu vou sentar, vou desenhar um negócio novo e eu vou começar tudo de novo. Eu tive que fazer isso algumas vezes na minha carreira, né, cara? Fiz isso, eu redesenhei a minha própria empresa umas 3 ou 4 vezes, pessoal. No meu site vocês vão ver que o que eu menciono é que eu já quebrei 2, 3 vezes na minha vida, né? Quebrei assim, você tá com um negócio que não te dá dinheiro, só te dá dor de cabeça, cara, entendeu? E aí, financeiramente, né, por sorte minha, meu pai, meu contador, falou, cara, quando que você vai parar de trabalhar quebrado? Você tá sempre quebrado. Você troca dinheiro, cara, você tá sempre esfolado, trabalhando, sangrando aí de virar madrugada, pra quê, cara? Mas é bom que a Entendeu? Você gente não tá aprende pra ganhando. caramba, né? Exatamente. É bom que a Aí meu gente pai falou aprende assim pra mim, mesmo. cara, né, trabalhar não é igual a ganhar dinheiro, meu jovem, né? Então, cara, para um pouco de trabalhar e vai aprender a ganhar dinheiro. Quando você só aprender a ganhar dinheiro, aí você volta a trabalhar, que aí você vai conseguir chegar a um equilíbrio legal onde você tem o seu próprio valor e você começa a aumentar o seu passe por causa da sua autoridade, da sua presença, de uma série de outros fatores. E nessa época eu já estava lendo mais, né? Já tava indo atrás de informação, né, cara? Que esse foi o meu erro de muitos anos. Bom, moral da história, 2015, pessoal, eu redesenhei a minha empresa pela terceira vez, e nessa época eu conheci os atuais meus sócios, né? O Fernando e o Carlos, que hoje estão comigo aqui no rolê português aqui, na Deploy, né? E, cara, de lá para cá, os acertos têm sido mais gradativos, graças a Deus. Os Que erros estão bom, né? diminuindo e os acertos estão aumentando, né, cara? Então, nessa Boa. época, né, diga-se de passagem, casei, né, tive 3 filhos, né, mudei de país, então muita coisa aconteceu nos últimos anos. Um aprendizado gigante, né? Mas, cara, a minha carreira, cara, eu já experimentei bastante coisa. Então, assim, pessoal, eu poderia dizer para vocês que se eu não amasse o design, eu já teria desistido. Entendeu? A pergunta que eu me fazia, lendo alguns livros e tudo, é, cara, se você tivesse 100 milhões de reais na sua conta, você continuaria fazendo design? Você continuaria no seu ofício? Se a resposta for sim, cara, realmente você ama o que você faz. Se a resposta for Muito não, legal. repense no que você está fazendo. Você está fazendo por dinheiro? Você está fazendo porque você gosta de verdade? Você está fazendo porque você ama de paixão? Né? Eu acho que eu já falei isso em outras lives, que meu, dizia Confúcio, né, que se você ama o que você faz, não terás de trabalhar um dia sequer na sua vida. Né? Verdade, Essa frase verdade. that's deep. Essa é profunda, É né? profunda E aí mesmo. eu venho com esse fantasma, né, cara? Então, realmente, cara, depois de tudo que eu passei, de ter quebrado várias vezes, nossa, errei, pessoal, tudo dá para errar, no negócio de design eu errei, né? E cá estou, né? Eu ainda faço muito design, ainda sou designer, eu encho o peito para falar isso, né, cara? Porque eu amo muito, não tô dizendo que é porque eu sou um bom ou mau designer, mas é porque eu realmente gosto, me identifico com isso e vou fazer isso até quando eu tiver 90, 99 anos, eu vou estar ainda desenhando alguma coisa, rabiscando alguma coisa, né? Então, Legal. este é o Mauá. Muito massa. Eu quero te fazer uma pergunta, Mal. Você lembra de um filme chamado Beetlejuice? Maravilhoso, Michael Keaton. Lembra? Ninguém sabe que é o Michael Ex Keaton que é o Beetlejuice, cara. exatamente. Então, cara, eu acho que a gente fez isso, cara. Porque a gente falou, acho que, o nome do Daniel umas 3 vezes, cara. E ele apareceu aqui, cara. Olha ele aí. Olha aí. Meu Deus, cara. Babarros, babarros, babarros. 100 milhões na conta, Mal. Você não abandonava a profissão, cara. Não, cara, Ô, louca, 100 milhões de euros, 100 milhões de euros. não. Não. Não, não, 800 é milhões de libras. reais. Libras. Ô, louco, A única coisa Mal. que eu ia O fazer, Rock largava depois que eu ia por fazer. 40 milhões. Eu acho que por De 38, mais ou menos. 38 milhões, eu acho que ele Não. vai. Eu 10 milhões reduziria. de euros, vai. Eu reduziria a minha jornada. Isso é uma coisa que eu faria. Para Não, uma aí eu hora por trabalhava semana. sério. Uma hora por semana. Aí você tem É. um gap aí grande, né? Que Pode ser 48, saudade de voltasse vocês. 44. Pois é, Daniel. Ai, Pô, meu Deus. invadindo aqui Que o saudade. X-Chat, que honra. Eu primeiro eu ficava invadindo. O Malbarro sempre estava fazendo as lives dele na Deploy, eu lá O invadindo. cara Agora aparece. vem invadir.
Porque eu tenho que só acompanhar, eu sou do departamento de qualidade das lives do YouTube de design. Aliás, pessoal, né, ó, eu tenho que falar isso aqui. Então, o Daniel está se tornando o maior mentor de YouTube para outros designers do Brasil. É, não, porque eu não fui o primeiro, o Rock não foi o último. Né? Não. O Daniel ainda vai ser o grande Gandalf, né, das lives de designers para designers desse país. É isso. Né? Tô errado? Não. Calma aí. Não, de jeito. Cara, o que a gente aprende com esse cara. Assim, né? O Daniel teve participação especial na criação do meu logotipo, cara. Vocês viram lá no primeiro episódio, né? Vocês viram lá, né? Sim. Então, bigodinho, a posição do bigode. Mas eu tô com saudade. Rock, eu não vou ficar atrapalhando muito, não. Só vim aqui para dar também um recado, que eu tô com saudade de todo mundo. Semana que vem, a gente tem uma semana de lives e isso coisas aí maravilhosas da Deploy. Aí que vai ser muito legal. Vai ser sensacional. Vai ser do dia 7 ao dia 10, é isso, né, Mal? Dia 7 ao dia 10. São 4 dias, 8 lives. 4 dias em eu confundi a semana, gente. Eu não sei nem que dia é hoje. É na próxima semana, sem ser semana outra que vem, semana. Na outra. Sem ser nessa segunda, não. É isso. Nomes internacionais, pessoas aí que vocês vão pirar. Tá? Vocês vão pirar nessa galera que vai palestrar. Vai ser muito bom. Os temas são todos na landing page, depois a gente coloca aqui o... Vai ser muito bom. Mas vamos chegar lá. Vamos chegar lá. Sabe por que a gente vai chegar lá, Roque? Porque essa landing page desse evento, cara, é construir... Adivinha onde? Webflow! Ó, eu vou deixar vocês aí, então, se divertirem com o Webflow. Juízo, por favor. Muito obrigado aí por vocês estarem juntos. A gente vai se comportar, Daniel. Vocês se comportem. Vamos manter o nível de qualidade aqui na nossa live. Com toda e eu quero saber se quando que vai ter um salvar como do Figma pro Webflow. Mano... Fica aí, porque tem novidade quente. Eu vou ficar assistindo esse negócio aqui. Eu vou embora. Em nome do Webflow, eu vou mostrar novidades quentes. É isso. Ô Daniel, você tem que dar outro recado, cara, que normalmente você faz quando você entra na live aí pro pessoal. Eu tenho um recado para quem entra na live, para quem tá aí. Se você está aí na live, você não pode se esquecer do quê? Você não pode esquecer de curtir, compartilhar, enviar essa live pros seus amigos, pras suas amigas, pensar o quanto que isso daí é bom você assistir de novo. Quando tem essas lives, sempre tem um trecho falando alguma coisa assim que você fala: caramba, isso é o pulo do gato. Quando você pegar esse pulo do gato, você tira a foto, faz um videozinho, põe no Instagram, já marca o Rock, marca o Mal Barros, pode me marcar, marca o Glauber que tá aqui também, ó. A gente tá falando que é esse curso. Eu quero só ver a camiseta do Rock com o Fibonacci ali. Ó. Adorei, chique. Caramba. Bonita, você né, fez? Cara? Não, comprei. Demais. Depois eu te passo o link. Lindona. Mas é um brilho, é... É, cara, na verdade ela tem um degradê, assim, diferenciado, cara. É lindona. Eu bati o olho, foi paixão à primeira vista. O bigode dele, Mal, tem o Fibonacci no bigode. Tem, ó. Você acha que eu não percebi, cara? Fibonacci aqui fez toda a diferença. A formatação do bigode, todo dia. Cara. Ó, vou embora pra vocês trabalharem, tá? Obrigado, gente. Então, ó, like, compartilha, se inscreve no canal, ative as notificações, tem um sininho, você marca assim todas, fica depois, sempre no final, para ir lá no Instagram do Rock também, ali do UX Chat. Isso porque aí, lá vão ter os sorteios, isso, o After Party. Exatamente. E hoje, gente, hoje After tá Party. Hoje tem o sorteio da bolsa de 100% de desconto do Josias, do curso do Josias, hein? Ó, do curso Design de Produto. Design de Produto, Josias. Isso aí, ó. Exatamente. Uma bolsa 100% na faixa do curso, na próxima turma dele, que é espetacular o curso. Eu acho que tinha que trazer mais gente pra cá, hein? Exatamente. Eu não tô fazendo, como é que fala? É propaganda enganosa, não. Porque eu fiz o curso. Você fez o curso. Eu fiz o curso. Primeira turma. Eu fui lá, tava lá. Eu estava lá. E foi sensacional. Gostei demais. Olha a cara do Mal Barros, sério, assim, parecendo um Falcon. Eu tava vendo os comentários. A barba do Falcon. Falcon, cara. Putz, eu tinha um bonequinho do Falcon. É o Falcon. Não, cara, quando eu vi o Falcon, cara. Eu chego em cultura pop, cara, eu apanho de chicotada de vocês, cara. Eu não tenho décimo da cultura pop de vocês. Eu vou embora, viu? Eu queria só dizer isso. Sucesso. Éder falou que é dele a vaga. Quero só ver. Francisco vai querer a bolsa também, tá tudo? Fala, Eder! É nóis, então, tchau, sucesso, hein? Ó, valeu, Dani! Alô. Valeu, beijo, vou ficar assistindo aqui, tchau! Tchau! Alô! Daniel, sensacional, cara! É um fanfarrão, né, cara?
Demais, cara. Vamos lá, então, senhor Mal Barros. Conte para nós, conte então, para nós o que, o que é o Webflow. O que é? De onde What the hell is Webflow? What the hell? Vamos nessa, então. Vamos lá. Então, pessoal, antes de mais nada, tá? Nós sabemos, todos nós sabemos, enquanto UX barra UI designers e todas as nossas, todas as vertentes desse umbrella, né? Que hoje nós vivemos na era no-code, certo? Exatamente. Não sei se vocês conhecem esse termo, mas no-code se refere a sistemas, né? Aplicativos que nós usamos no nosso dia de trabalho, que possibilitam que nós criemos coisas sem que nós tenhamos que escrever one single line of code, certo? Então, não é só o Webflow, que é uma ferramenta no-code. Existem dezenas de outras. Qualquer ferramenta que vocês usam aí, pessoal, que vocês conseguem gerar algo, como o Miro, como o próprio Figma, todas as ferramentas são no-code, não exige nada de você, né? Então, isso é uma onda, sim, é um tsunami, né? Eu estive no Web Summit ano passado, em novembro do ano passado, pessoal, que é o maior evento de tecnologia do mundo, que aconteceu aqui em Portugal. E, cara, não se falava em outra coisa, tá? Praticamente todas as palestras alguém mencionava esse termo, né? Então, não é que os desenvolvedores vão acabar, muito pelo contrário, né? Porque a galera esquece, né, Rock, que, meu, para um software no-code existir, precisa-se de um exército de desenvolvedores. Exatamente, né? Exatamente. Então, calma, né? Não vai haver rachadura nenhuma no mercado, muito pelo contrário. A diferença, pessoal, é que o designer está ganhando cada vez mais superpoderes. Autonomia, digamos assim, autonomia, né, autonomia, exatamente, cara. Então, o que, que isso possibilita para a nossa carreira de designers? Antes a gente ficava refém de tudo, né? Agora a gente praticamente, né? Estou aqui para dizer, em nome do Webflow, que a gente não está refém de praticamente nada, né? As ferramentas no code, o Webflow em si, ele é uma ferramenta no code, eles usam... Eles meio que se apropriaram desse termo, Rock. É uma coisa meio doida, cara. Eles disseram que eles falam que eles que foram os primeiros a mencionar, né? Que foram a, digamos sim, assim... Sim, cara. Sim. A patentear, talvez. Não sei se patentearam, mas... Eles pegaram, eles começaram a usar, assim, de forma... com propriedade, né? Vamos dizer. Exato. Mas esse termo não é deles, né? Cara, a mesma coisa que você falar que o termo metaverso é do Facebook. Esse termo existe um milhão de anos atrás, né, cara? É, mas verdade. O Facebook se apropriou do termo, nada bobos, né? Então, como o Webflow, pessoal, você tem muitas outras ferramentas que vocês usam no dia a dia, que são no code, como o Typeform. Nossa, você poderia citar aqui 50, 100. Uhum, né? Uhum. Mas, assim, com a premissa do Webflow, existem muitas outras. Né? O grande vô das ferramentas no code para designers é o WordPress. Tenho certeza que vocês conhecem esse termo, conhecem esse sistema, essa ferramenta. Né? Só que o WordPress, né, o Rocky, pelo fato de ter sido um grande precursor aí, pessoal, para vocês terem uma ideia, tá, da superpotência que ainda é o WordPress, meu, ele foi um dos maiores agentes da Web 2.0, né? Para quem não sabe o que é isso, pessoal, Web 1.0 é quando você só consumia internet, você não fazia nada com ela. Web 2.0 foi quando as pessoas começaram a criar para a web. Uhum. Teve um grande estouro só aí uns 15 anos atrás, né? 15, 20 anos atrás, com a ascensão de ferramentas como o WordPress, como o Blogger, lembra desse? Blogspot. Lembro. Essa turma toda veio dessa época, que eram ferramentas que te davam liberdade para você criar blogs, que eram vlogs e outras coisas. As pessoas começaram a criar para a web. Foi uma virada de chave de você ter uma ferramenta online, né? Dentro de uma plataforma web, servidor, que você não tinha que instalar, para você poder fazer essas criações, exatamente, né? Porque antes ainda tinha, a gente pode falar também, por exemplo, do Dreamweaver, que também facilitava bastante ali, né, os designers que não codavam, né? Sim. Era meio bem capenga, mas... Ah, cara, mas para época era um negócio revolucionário. Cara, ganhei bastante dinheiro fazendo um website com Dreamweaver, porque eu não codava, cara. Pois é, cara. E ele era um software, assim, difícil, né, cara? Para quem é designer, para quem é criativo, era um software terrível. É. E eu falo muito, cara, que é um software que você tinha que fazer gambiarra, né? Você tinha que fazer ele funcionar do jeito que você queria. Pois é. Né? Então, você ajustava aqui, coluna ali. Eu falei, mencionei outras lives aí que essa época a galera usava uns espaçadores, né, cara? Para você empurrar os elementos para baixo. Não dava, e não dava para a gente fugir de conhecer pelo menos um pouco de HTML ou CSS, senão... O mínimo você tinha que saber, senão você tava ferrado. Ô, Mal, aproveitando falar do termo, você falou aí do no-code, qual que é a diferença entre no-code e low-code? Tem alguma diferença ou é a mesma coisa? Cara, para mim tem diferença, tá? O no-code, pessoal, é onde realmente você não faz absolutamente nada. Nada. Agora, tá? O Webflow te possibilita isso.
embora ele também possibilite, te dê espaço para você trazer HTML externo e fazer esse HTML externo funcionar no teu site, tá? Mas isso é um extra seu, né? By default, o Webflow ele consegue fazer, deixar você, né, assim, 100% publicar um site livre de ponta código. Ponta, livre. Né? Um low-code, cara, seria um aplicativo que não faz 100% isso. Ele requer pelo menos alguma coisa ali de código. Né? Geralmente, os aplicativos que envolvem mais banco de dados, essas coisas, eles exigem um pouco mais. Até o WordPress, cara, né? Talvez alguém queira me matar, mas o WordPress, cara, eu já fiz bastante site com eles, eu nunca codei, né? Mas como designer mexendo no WordPress, eu parei de mexer nele faz anos já, né? Mas quando eu construía sites no WordPress, eu me sentia muito refém do próprio WordPress, porque você estava aprisionado num template, né? E qualquer outra coisa que você quisesse fazer nesse template, você tinha duas alternativas: uma, trazer código externo, e aí para isso se criou uma leva de desenvolvedores de WordPress. Verdade. É um cara especializado em WordPress. Essa é a alternativa A. Alternativa B, você tinha que fazer contato com o dono do template, que na verdade você não comprou o template, você comprou o direito de uso do template. De uso, é exatamente. Né? E aí, para você usar, você não pode estragar o template do cara, o cara não deixa. Então, você tinha que abrir um chamado lá, falar, olha, cara, eu estou querendo mudar esse header aqui que você colocou aqui no template de 400 pixels de altura, eu quero botar 620. Eu posso? Aí o cara demora 2 semanas para responder, dizendo que não. Entendeu? Tem que ser daquele jeito, não tem como mudar. Tem que ser daquele jeito. Uhum. Não tem como mudar. Ele não pode abrir em casos, ele abre exceção, em outros casos não, porque quem tem que fazer isso é ele, né? Então uhum. Ainda tem que comer na mão de alguém. Então a questão uhum. não é se é desenvolvedor, se é o dono da plataforma, a questão é depender de alguém. Se você depende de alguém, eu classifico essa ferramenta como low code. Se você não depende de ninguém para fazer o que você quer, aí você está com uma uhum. ferramenta low code. Uhum. É falar aqui da OutSystems. OutSystems eu sei que é low code, eu sei que você precisa aqui, ter. Aqui eles são monstros, cara. Aqui. São grandes, né? É, são muito grandes. São absurdos. Né? Mas, enfim, então voltando, pessoal. Então, o Webflow é uma plataforma americana, foi fundada nos Estados Unidos, lá no velho Vale, Silicon Valley. Silicon Valley. Né? Startup clássica americana, embora o Vlad, que é o fundador, ele é russo. Mas ele já vivia há muito tempo nos Estados Unidos, né? Estudou lá, mas ele não é nascido nos Estados Unidos. Né? Vlad. Ele é família russa. Vlad Magdalene, esse cara é gente boníssimo. E aí, pessoal, então ele começou as operações dele em 2013. Tá? É um software muito novo, vai fazer 8 anos. Bem novo mesmo. Entendeu? E, cara, vendo assim, né, os vídeos que você encontra na web aí do Webflow em 2014, 2015, porque ele agora, cara, eles estão evoluindo numa velocidade, eu não sei se tão rápido na velocidade da luz como o Figma, né, mas eles estão evoluindo muito rápido. Mas mesmo assim, eles ainda têm algumas coisas que eu sinto falta que você encontre outras ferramentas concorrentes. Entendeu? Tem coisa que o Elementor faz que o Webflow não faz. Tem coisa que o Wix faz. Né? O Wix, não o Wix em si. Né? Porque o Wix, a proposta de valor dele é tornar qualquer pessoa um designer e sair do zero para ter um site. Né? Então, você não vê um designer decente, um designer sério, usando, ou pelo menos eu não conheço, um designer sério que vai pegar o Wix do jeito que o Wix é para construir um site do jeito que ele quer, com external code, uma ferramenta principal. Né? É um outro, outro propósito, né? Para quem às vezes quer fazer de uma maneira mais rápida ali e tal. É a mesma coisa do WordPress, cara. Entendeu? Acaba que muita gente que usa o WordPress não é designer. E para mim, pessoal, I don't care, entendeu? Agora, o Wix, nada bobo, né? Eles estão correndo atrás do Webflow com uma ferramenta deles, que é muito a cara do Webflow. É assim, é um concorrente pesado. Chama EditorX. Direto. Chama EditorX. E já tem vídeo na internet comparando os dois e tem algumas coisas que o EditorX tem que o Webflow não tem. E tais coisas que eu adoraria ter. E não tem. Entendi. Entendeu? Mas, no geral, eu ainda acho o Webflow muito melhor. Né? Mas avançando no assunto, o Webflow, pessoal, né, como eu já disse, é uma ferramenta estável, uma ferramenta legal. É nova, mas ela está em grande ascensão. Né? E agora, a grande sacada deles, cara, é a comunidade. O trabalho que eles fazem, cara, de proposta de valor no quesito comunidade, é um negócio inacreditável. Nisso, eles estão 20 anos à frente da concorrência. Até o compartilhamento de conhecimento que eles têm, a biblioteca deles é riquíssima, é animal, é muito boa. É difícil você ter alguma dúvida
que você não vai encontrar ali, e de maneira estruturada, acessível, numa linguagem fácil de você entender. Eles são divertidos, né? A maneira com que eles apresentam. Né? Muito, cara, muito. Assim, eles usam o rock. Para a gente que é velha guarda, cara, a gente sabe que eles estão seguindo, cara, uma receita de bolo de entertainment, certo? Exato. Então, as aulas deles não são aulas chatas. Então, cara, né, para quem nunca viu um vídeo do Airflow, eles têm o trio mágico, que é o Maguire, que é um cara muito engraçado, é um cara muito bem-humorado, que é o grande mestre lá do... É ele que é o precursor, o interlocutor de todos os cursos. E aí tem um cara que faz o papel de bobo da corte, né? Que é o cara, não sei se é o dele. Grimmer é engraçadíssimo. Ele fica cortando as aulas para trazer piada. Só que ele faz o papel, ó, que a gente sabe disso, daquele personagem que não tá entendendo nada. É o que a gente chama na literatura de orelha de livro. Exatamente. Os americanos gostam de chamar esses personagens, cara, de sidekicks. Sidekicks. Né? Que são aquele personagem, cara, que ajuda o espectador do filme a entender o filme, porque ele vai fazer as perguntas nada a ver, que as pessoas teriam vergonha de fazer. Né? Uhum. Então essa sacada é sensacional. E aí tem uma terceira pessoa, que é a VIP de educação da Flow, cara, que é a Sarah, que é uma sueca, entendeu? Que, meu, eles três juntos, cara, é muito legal, pessoal. Então, assim, todas as aulas que eles forem fazer, os três vão aparecer e eles tornam esse rolê todo muito divertido. Muito legal, entendeu? Então, falando de comunidade deles, eu vou citar aqui, pessoal, algumas coisas que eles têm. Depois vocês dão uma googlada lá, entra no site do Flow, dá uma pesquisada lá, tá? A primeira coisa legal que eles têm, pessoal, é uma fonte de referências, que chama Webflow Showcase. Que é um negócio animal. Você fica ali horas e horas vendo trabalhos que não é da equipe do Webflow. Exato. Trabalhos de pessoas como eu, como o Rock. E são de super qualidade. Você fica de careta o que as pessoas conseguem fazer ali, o que estão fazendo. Você olha, é inacreditável. Realmente. Entendeu? É. Tem uns sites ali que você fala, meu, para. Não, calma aí. E o mais legal, Rock, né, até uma coisa que você mencionou, cara, que é o seguinte, que nem eu já fiz alguns sites ali, já fiz uns 10, 20 sites aí no Webflow, né? Quando você publica um site no Webflow e você hospeda aí no Webflow, o Webflow pergunta para você assim, cara, você quer publicar esse site aqui no Showcase? Aí você fala assim ou não. Se você fala sim, ele vem com uma outra pergunta. Ele fala, cara, você permite que outros usuários do Webflow copiem o seu projeto e aprendam com você? Olha só. Entendam, peguem o seu arquivo. Claro que não vai pegar o meu arquivo, né? Se o cara quer clonar, tem o botão lá, clone. Aí você clica no botão clone, uma cópia do meu projeto vai para o seu perfil do Webflow. Assim, apenas, sem pagar nada. Você faz isso na conta free. E aí você pega o meu site e, meu, faz a engenharia reversa dele inteira. Você vai vender toda a minha construção, todos os elementos, tudo, 100%. Então, inclusive, dentro da comunidade de Webflow, cara, sites que tem muitos clones são os melhores. Olha só que legal. Você falou uma coisa bacana, entendeu? Porque... E você olhar, então... Você me ligou aqui um flag, cara, porque isso quer dizer, porque essa eu não sabia. Então isso quer dizer que tudo que eu ver lá na comunidade significa que se eu quiser, eu posso fazer uma cópia dos caras para poder aprender. Se o autor colocou na etiqueta de ok. De né? Flag, se ele der ok. Legal. Caramba. Der okay, mas mesmo assim, cara. 90%. Por que eu não daria ok? Essa é a questão. Por que eu não vou deixar as pessoas clonarem meu site? Claro que eu quero. Porque o clone é uma moeda de valor interno, cara. É o like do... É verdade. É o botão like do... Vai te dar visibilidade enquanto designer, vai te dar visibilidade enquanto profissional. Você se torna referência. Se tornando referência, você vai ter um retorno disso, né, cara? Você tem um retorno disso. É. Muito interessante. Muito, muito, cara. Então, assim, e tem sites lá, pessoal, que vocês vão ver. Então, por exemplo, pô, eu tô tendo dificuldade... Quer ver? Vou dar um exemplo assim. Vou dar um exemplo bobo, tá? O Webflow tem um sistema, pessoal, que é um CMS, né? Que é um Custom Management System. Que nada mais é... do que o gerenciador de conteúdo. Exatamente. Né, então, cara, qualquer projeto que vocês fizeram no Webflow, hoje o Webflow já no plano free, que deixa você criar até 3 páginas no mesmo projeto, ele já te deixa ter CMS. E não era assim. Há poucos meses atrás não tinha. Então, no plano free hoje, você cria um site lá, cria uma conta no Webflow agora, você não paga nada para criar, cria seu primeiro projeto, também não paga nada, você publica ele de graça, mas com o seu Webflow, claro, e com o endereço, seu nome ou whatever.webflow.io, e mesmo assim te deixa colocar o CMS, tá? Esse CMS, pessoal, é uma das coisas mais maravilhosas do mundo, entendeu? Porque ele faz com que o trabalho do design seja altissimamente duplicável. Você constrói uma página e o seu site pode ter 150 páginas sendo autogeradas. Exato. Entendeu? Agora, esse conceito, né, Rocker? É, verdade. Lá de
primórdios da computação. Isso de você fazer o page templates, né? Você fazer os components que você pode replicar dentro. Ah, tem outros que não são ferramentas no code que usam muito disso para facilitar na questão do CMS, como o próprio Drupal, por exemplo, né? Drupal é uma plataforma muito robusta com relação à parte de CMS. Não é muito friendly para quem não é desenvolvedor, mas ela tem uma estrutura muito boa. Muito bacana, cara. Bem legal. Cara, então voltando ao exemplo, então, assim, o CMS é uma coisa muito legal. E aí o que acontece, cara? Você tem componentes do Webflow, cara, que não aceitam o CMS. Tá? Isso by default. O Webflow não deixa você fazer... O widget dele de slider, por exemplo, ele não deixa você criar um slider com o CMS. Ou seja, o slider, você tem que configurar na mão a quantidade de sliders que o seu slider vai ter, certo? E aí você tem, cara, uma leva de gente que não é do Webflow, entendeu? Criando ferramentas para o Webflow que ficam ali no showcase clonável, cara. Para você pegar e fazer exatamente o que você precisa, né? Quantas coisas eu já peguei? E plug and play, né? Plug and play, ou seja, pessoal, isso é muito legal. Por quê? Porque não é o Webflow que está fazendo, é a comunidade que está fazendo, galera. Tá? Então, esse exemplo do CMS foi assim. Então, eu tinha um cliente aqui, né, 2 anos atrás aqui em Portugal, que queria de qualquer jeito que o slider fosse um CMS. Ou seja, a cada item novo do banco de dados, ele queria que esse item se tornasse um slide. O Webflow não faz. E aí eu achei lá no showcase um cara, que hoje eu conheço, eu sigo ele, esse cara é um mago do Webflow, o nome dele é Joe Krug, ele tem um canal que chama FinSuite no YouTube, que é maravilhoso. Esse cara se tornou a maior autoridade de referência de external code para o Webflow do mundo. O cara faz umas coisas malucas para o Webflow. Ele virou um dev de Webflow, mas ele não trabalha no Webflow, cara. Sacou? Então, essa coisa do slide eu peguei lá no showcase, pessoal. Outro dia eu fiz um site pro pessoal da Pet Love e queria o Vitor, inclusive, tá aí, ó. Tô vendo o comentário dele aí, ó. Fala, Vitor! Eu fiz um site, ajudei o pessoal, ó, fui convidado com honras aí pelo. Olha, ele tá. Ele tá ele tá fazendo uma pergunta aí, ó. Onde estão os meetups sobre o Webflow em português? Cara, pois é. Puxa aí, mano, ele falando. Puxa aí. O ano tá só começando. Pois é. Então, um dos sites que eu ajudei eles, cara, esses foram poucos projetos, né, da minha carreira de Webflow que eu não fiz o design. Eu fui contratado fui convidado, né, para participar do projeto para construir, pessoal. Quer dizer, eu nunca imaginei que eu, como designer, a minha participação no projeto não seria no design, seria na construção. E aí, voltando ao exemplo, um dos sites que eu fiz para o pessoal da turma do Vitor, da Pet Love, precisava de um countdown. Countdown não tem Webflow. Como é que você faz um countdown? Entendeu? E aí, adivinha onde eu fui? Fui no showcase. Lá na comunidade. E aí tinha um cara que falou, olha, cara, para quem quiser, aqui tem um countdown. Meu, o cara me deu, assim, ó. Olha só. Entendeu? Aí você pega, clona o projeto do cara, entra lá, vê como ele fez, faz igual, funciona. Você falou de que tem a licença free, mas tem custo também, né? Você tem a versão paga, né? Tem. E como que é a questão de custo aí? É, cara. Para os designers saberem. É, isso eu até botei aqui no roteiro, né, Rock? Porque essa é uma pergunta, cara, que faz todo sentido, né? Então, pessoal, para quem não sabe, o Webflow funciona assim, tá? São duas formas diferentes que o Webflow cobra de você, tá? A primeira forma é o teu profile, certo? Você cria uma conta no Webflow sem pagar nenhum centavo. Mas essa conta te deixa criar uma quantidade limitada de projetos. Se não me engano, são 3 projetos que você consegue criar numa conta free. E cada um desses projetos, ele te deixa fazer até 3 páginas, tá? Então, você consegue usar 100% dos recursos do Webflow dentro desse limite de 3 projetos e em cada projeto 3 páginas, tá? Ou seja, não tem, assim, tem 1 ou 2 componentes que você pode usar, como, por exemplo, o upload de arquivo via form, que isso é um componente que ele é pago, tá? Mas 99% dos outros não, tá? Isso é uma coisa, pessoal. Outra coisa é o que você paga por projeto, certo? Quando que você paga o Webflow por projeto? Quando você quer hospedar ele. Quando você quer deixar o site no Webflow, tá? E isso super vale a pena, tá? Porque, meu, o CDN do Webflow é muito bom. Eles hospedam os sites na Amazon, né? É muita velocidade, é muita qualidade. Se você tira o site de lá, ele deixa você tirar, tá? Dá para você exportar código em contas pagas também. No free não dá, né? Mas em contas pagas você consegue exportar o código. Você pega esse código e bota no domínio que você quiser. Ele vai funcionar. Tirando, né, componentes como form, por exemplo. Ele não vai funcionar, pessoal. Porque o form é front, né? Se você quiser que o form de Webflow funcione, você tem que, se você tirou o site do Webflow, você tem que reconfigurar ele no teu servidor de hospedagem para você dizer para o que ele vai fazer com aquela informação. Você vai apontar e tudo mais. Exatamente. Tá? Então, quando você sai do Webflow, você perde muita coisa.
tá? Eu recomendo ficar nele. Né? E o semestre, ele, obviamente, só funciona, né? Funciona lá dentro, muito bem, por sinal, lá dentro. Porque ele não vai exportar o teu banco de dados. Ele vai deixar você criar um arquivo CSV de tudo que você tiver lá de banco de dados. Ou seja, você consegue tirar a informação de banco de dados do Webflow. Né? Uhum. Mas você não consegue pegar o CMS que está dentro dele, exportar esse código e ele funcionar em outro lugar. Isso não. Uhum. Tá? Então, e é um custo reasonable, né? É um custo que não é nada exorbitante. Tem muita gente que acha caro o Rocket, tá? E eu já conversei sobre isso, cara, com os caras, tá? Para quem não sabe, eu também sou um chapter leader, que na verdade seria como se fosse um. Cada empresa tem um nome, né, cara? A galera do Figma são os Figma Advocates, né? No Webflow são os chapter leaders, né? Que eu consegui esse privilégio aí de ser parte dos chapters dos caras. É, cara, é um negócio chique. Mas aqui é para Portugal, né? Eu não sou do Brasil, sou daqui de Portugal. Ou seja, em nome do Webflow, pessoal, eu posso promover eventos, falar do Webflow, eu posso ensinar o Webflow, entendeu? E isso é muito legal. Então, assim, pelo fato de eu estar inserido nesse contexto, eu converso, assim, sempre com o pessoal do staff do Webflow, né? Num grupo de Slack, né, com eles. E uma das coisas que eu venho falando com eles é sobre isso. Falar, cara, e aí, meu? A tabela de preços de vocês no Brasil é um pouco incompatível, tá? É caro o produto de vocês comparando com a concorrência. Eu não acho caro, porque eu sei do potencial da plataforma e da proposta de valor dele. Para mim é barato. Vale a pena pagar perto de tudo que ele oferece. Né? Se você acha caro, é porque você não está usando 10% do que o Webflow te oferece. Né? Uhum. Mas se você comparar o Webflow, cara, com o EditorX ou com o próprio WordPress, o Elementor, o Webflow é mais caro. Entendeu? Então isso acaba sendo um divisor de águas, um elemento que define se você vai ou não para o Webflow, mas no meu ponto de vista, pessoal, não dá para comparar. A superioridade do Webflow é um negócio assim, visível, tá? É só vocês estarem lá no showcase e ver o site que a galera fazendo. Vocês pois não vão fazer isso na unha, no WordPress, nunca! Nunca, no Wix, nunca, não dá. Entendeu? E no Webflow você faz assim, cara, em matter of hours, seu site está no ar, redondo. O mantra deles, ó, que até é importante mencionar isso, pessoal, é o seguinte, vocês vão ver isso nos vídeos deles, pessoal. Eles sempre falam que, assim, o Webflow, como eu já disse anteriormente, essas outras ferramentas, como o Wix, eles não são ferramentas para designers. São ferramentas para pessoas que não são designers poderem ter um site. O Webflow, não. O Webflow é uma plataforma para designers. Então, uma pessoa que não manja de design vai sofrer horrores no Webflow. Um cara que entende de código vai nadar de braçada. Tá? Se você é designer e ainda entende de código, então, nossa, é pé nas costas. Vai pé nas costas. Você vai dar cambalhota ali dentro. Então, pessoal, o mantra deles é: se você consegue criar, você consegue fazer funcionar. Esse é o rolê. Tá? Então, pô, eu queria que, nossa, eu queria fazer um site de cartão de crédito e com o Rover o cartão tivesse efeito, né, Glass e fizesse 3D. Dá. Pô, eu quero fazer uma animação, o cara pulando. Dá. Pô, eu quero fazer um checkout da minha loja de bola de futebol, onde o cara arrasta a bola para o cestinho e a bola sai pulando. Dá. Qualquer piração que você quiser fazer. Tem uma curva de aprendizado significativa, digamos assim, né? Você tem que se dedicar aí para poder aprender a utilizar, né? Cara, como tudo, toda boa ferramenta, né? Você tem uma curva de aprendizado. Né? Sim. Mas aí, é aí, cara, que você separa, né, como dizia o George Clooney naquele filme do Parque, né, que afundou, é aí que você separa os homens dos meninos. Exatamente. Né? Então, cara, galera, o Webflow, esse aqui também é um ponto muito importante que está aqui no nosso roteirinho, que é o seguinte, tá? Aonde que está o ganho aí do Webflow, tá, enquanto ferramenta do code, não sendo a única, né? Para nós, UX barra UI designers e vertentes, tá? As vantagens. Do meu ponto de vista, pessoal, tem algumas vantagens, tá? Primeiro ponto que o Webflow possibilita, pessoal, é uma prototipagem de altíssima fidelidade, tá? Ou seja, você pode usar o Webflow para construir um site, certo? Construir um protótipo da empresa que você trabalha, do projeto que você está fazendo, sabendo que esse projeto, ele vai ser reconstruído pela equipe de desenvolvimento, tá? Ele vai ser reconstruído. Mas, assim, não dá para comparar um protótipo feito no Webflow com um protótipo feito no Figma. Tá? Tirando que o projeto do Webflow é um site. O do Figma, não. O Figma para no portfólio. Né? Então, certo. O Webflow, cara, ele está no ar. O teu protótipo funciona. Funciona mesmo. Não é que você está, né, simulando. Né? Você não está prototipando. Ele funciona. Se você vai usar isso ou não, aí é uma escolha de vocês. Tá? Mas aqui no Deploy, por exemplo, eu posso até mostrar aqui mais tarde, que a gente faz muito isso. Né? Então, pô, vou fazer uma landing page nova, eu vou prototipar no Webflow. Tem no Figma, tem a galera do Figma aqui que me ajuda, né? Rafa, monstro aqui, que
está mudando o nosso departamento de design aqui, da água para o vinho, né, com o conhecimento que ele trouxe de Figma. E aí a gente prototipa no Webflow. E aí o pessoal do desenvolvimento recebe isso, eles não vão seguir a risca. Mas, cara, o site está todo pensado, Rock, em tudo que você imaginar. Entendeu? Então, pô, quebras, tem todas. Entendeu? O cara não tem que pensar. Já está tudo ali, cara. Então, só fazer. Quebra de mobile, de tablet, de celular deitado, celular em pé, animações, ele pode ver o código do Webflow e ver o JS ali, como é que foi feito. Uhum. Então, assim, existe um ganho, claro que tem que ter um alinhamento entre os departamentos, óbvio, né? E isso é uma coisa que eu acho. Isso é uma coisa que eu acho super legal no Webflow. Você está ali, você está mexendo no seu site, você clica um botão e ele já muda para outra resolução, para outro formato, e você já vê na hora ali as resoluções que você quer. Isso é muito legal. Isso você é um botãozinho, você clica ali, muda para tablet. Então, primeiro muda ponto, é isso aí, cara. Então, assim, por isso que eu falo que é uma altíssima realidade. Por que é altíssima, cara? Porque ele funciona mesmo, pessoal. Uhum. Tá? Ele está construído em HTML. O projeto está construído. Certo? Uhum. Então, meu, a questão se ele vai ser usado como protótipo ou não é uma opção de vocês, tá? O segundo ponto é que, assim, no mundo que nós vivemos de aceleração de projetos e de produtos digitais, eu acho que a gente sempre está fazendo MVP, tá? Todo mundo conhece esse termo, certo? Com o Webflow, pessoal, você faz um MVP em um dia, tá? Pô, quero fazer uma landing page de conversão. Cara, você monta ela em horas e ela está pronta, ela funciona. Certo? Quero fazer a parte de opt-in aqui de login logout da ferramenta. Faz, funciona. Entendeu? Pô, quero fazer uma área aqui, quero simular uma micro interação aqui para depois os caras pegarem aqui o código usar. Faz. Entendeu? Então, pessoal, eu já fiz vários projetos, né? Que as pessoas me procuravam, né? E eu sabia que o projeto que eu ia fazer de Webflow era um MVP. Mas não é que ele não ia ser usado e nem ia ser protótipo, pessoal. Ele ia ficar no ar enquanto, né, a equipe de desenvolvimento estava fazendo a parte toda do back. E na hora que o produto virasse a chave, ninguém ia perceber. Você não percebe a diferença. Porque os dois são sites. Exato. Entendeu? Eu fiz isso recentemente para um cliente, cara, que eles me procuraram querendo fazer um blog, né? E o Webflow tem muita ferramenta legal de blog, pessoal. SEO, é lindo. Mas, assim, é evidente que se você comparar, né, as ferramentas de blog, né, de automação, performance do Webflow com o WordPress, o Webflow perde, com certeza. O WordPress, cara, ele tem API componente para o infinito, né, cara? Só que, assim, e aí? Você eles sabe foram, direito, se o blog vai dar eles certo? Foram evoluindo nisso também, ó. Faz muito tempo, né, cara? Muito tempo. Da mesma maneira que eu tenho certeza que o Webflow, o seu devido tempo, vai chegar nesse mesmo nível ou superar esse nível de evolução, né? Exatamente, cara. Exatamente, entendeu? Então, cara, então, voltando ao exemplo, pessoal, então, assim, o pessoal procurou, cara, a gente quer fazer um blog. Eu falei, cara, vamos fazer no Webflow. Eu sei que isso aqui é um projeto que vai ter muita gente envolvida, mas agora, cara, para agora, vocês querem esse blog no ar rápido? Cara, vamos fazer ele em 2 semanas. Cara, foi quase uma sprint dupla. O blog estava no ar, cara. Em 2 semanas. Do zero, pessoal. A gente não tinha absolutamente nada. Só os artigos. Eu digo zero do projeto de design do blog. Tá? Os conteúdos já estavam prontos, né? O pessoal já estava produzindo e a gente ia subindo, né? À medida do tempo. Então, eu criei o CMS, criei toda a infraestrutura de banco de dados. Pessoal, eu sou designer, tá? Olha o que eu falei. Eu criei toda a infraestrutura de banco de dados. Pessoal, eu não sou desenvolvedor. Eu sou designer. Eu defini quantos e quais são os campos e os parâmetros que os jornalistas e os produtores de conteúdo da empresa iam usar para imputar seus conteúdos. Quer dizer, eu fiz isso a 4 mãos, pessoal. Falei, cara, que campo que você quer? Como é que é bom para você? Não tem um esqueleto pronto. É você que faz. Qualquer informação do seu site pode ser dinâmica, né? Então, é você que decide onde ela vai aparecer, quando ela vai aparecer, quantas vezes ela vai aparecer, quantos campos cada coleção de CMS tem. Entendeu? Então, isso é lindo. Então, cara, ao mesmo tempo que eu estava fazendo front, construindo o Webflow, eu estava fazendo o back também, sozinho, pessoal. Tá? Sozinho. E não é porque, cara, não, chapter... Cara, não. Não. É perfeitamente possível fazer. Moral da história. Hoje, o portal deles já tem 6, 7 meses, agora eles estão se preparando para migrar para o WordPress, porque, meu, o time já tem 15 pessoas trabalhando, cara. Os caras já estão em outro level de performance e estão migrando para o WordPress. Mas, cara, ou seja, esse projeto do blog foi um MVP de 6 meses, pessoal. Ele atendeu lindamente
a necessidade do usuário e da empresa sendo construído em 2 semanas. Olha só. Um builder, que sou eu. Tá? Então dá. E se você olhar em time to market, 2 semanas, poxa, é excelente, né? Você conseguiu... Cara, é um baita do prazo. Imagina, você conseguir sair com um produto, ir para o mercado num curtíssimo espaço de tempo, né? É excelente, é fantástico. Então é isso, cara. Então esse é o segundo ponto, pessoal. Dá para fazer MVP no Webflow e sair muito rápido e testar seu produto muito rápido, porque ele tem ferramenta, ele te dá velocidade, te dá qualidade. Ou seja, não é uma coisa que é mambembe, que é um negócio temporário. Você pode usar ele por muito tempo. Você pode evoluir ele por muito tempo, né? Você só sairia do Webflow, como esse exemplo que eu mencionei, se realmente, né, ele chega num ponto onde ele não consegue mais atender a sua necessidade. Mas até onde ele consegue, tem chão, pessoal. Dá para deixar o site no ar do Webflow por muito tempo. Tá? A gente estava dizendo. Naquela outra live que você estava fazendo com o Dani, né, em que eu meio que invadi fazendo umas perguntas lá e tal, eu lembro que vocês falaram, inclusive, da evolução que está tendo com relação às ferramentas, com relação ao banco de dados, eventualmente API, etc., tantos outros planos aí que o pessoal do Webflow tem, né? Então, assim, é coisa que realmente para poder suprir, assim, muito as necessidades e você... Para você ter que sair do Webflow, vai ter que ser realmente algo bastante específico, algo que a gente está falando de uma aplicação mais corporativa, algo que realmente vai exigir você ter um outro tipo de critério, outro tipo de trabalho. Mas para o propósito do Webflow, cara, é fantástico. É fantástico, fantástico. Tá? Terceiro ponto, pessoal, terceiro e penúltimo ponto. A parte de responsividade que o pessoal está mencionando aí, de componentização, de handoff, cara, que você tem que fazer para você poder construir um site no Webflow, isso te dá uma evolução como designer que não tem precedentes, entendeu? Porque é o seguinte, pessoal, por muito tempo eu tinha um desenvolvedor do meu lado que construía tudo que eu fazia, certo? Essa conta nunca fechava, eu nunca ficava 100% satisfeito com a entrega dele, mesmo ele se esforçando, estou dizendo que ele era um mau desenvolvedor, entendeu? E do lado dele também, ele falava, cara, né, você está reclamando que o meu design, que a minha construção não está legal, mas você também não está performando como você deveria, tá? Porque aqui, ó, eu tive que tomar essa decisão. Ali, eu tive que tomar aquela decisão. Você não projetou isso. Entendeu? Eu que tenho que pegar o teu layout e fazer ele funcionar, cara. Você acha que isso é fácil? Entendeu? Então, cara, não, porque o desenvolvedor não entende o designer. Opa, calma aí, cara. Será que não é você que não está dificultando o trabalho do próximo da fila que vai pegar o seu trabalho? Entendeu? Então, quando você vai construir um Webflow, o teu projeto de design, meu amigo, se prepara, tá? 60% do seu projeto não presta. Eu estava conversando... É a validação da qualidade do seu design. Exatamente. Eu estava conversando com uma amiga e esses dias que ela estava fazendo um projeto no Webflow, né? E daí ela falou assim, Rock... Eu sofri comigo mesma, porque eu vi o quanto os devs sofrem às vezes, porque às vezes a gente não acha que a gente está sendo, tá dando todas as informações e todo o material necessário. E eu mesmo estava fazendo handoff para mim mesma, eu vi que ela estava trabalhando no Webflow, assim, eu vi quanto a gente tem que evoluir ainda enquanto designer nesses processos de criação de material para handoff. Em tudo. Desde coisa trouxa, assim, tipo, putz, esqueci de exportar o SVG desse ícone. Coisa trouxa como essa, há coisas assim graves, cara, que você tem que voltar pro design. Fala, cara, isso aqui não vai dar para construir, não consigo construir. Aí você volta pro design e encontra outra maneira, cara. Quer dizer, como é que o desenvolvedor vai parar o que ele tá fazendo e falar, meu, refaz esse treco aqui, cara, que eu não consigo construir. Eu não sei o que você não entende isso aqui, não sei o que você quer fazer, isso aqui você vai fazer, não dá, cara. Ou dá. O mantra aqui dos desenvolvedores que trabalham comigo aqui, eu vou aqui, eles falam o seguinte, cara, tudo que você quiser dá. Tudo dá. Certo? Pero, tudo custa e tudo demora. Exatamente. Você quer que eu faça em uma semana? Não viaja. Não viaja. É por isso que existe template, você não viajar. Entendeu? Agora, você quer um negócio maluco, cara, com, sabe, tipo, paralaxe de 40 elementos, como eu fiz lá no site da True Foods, cara, do pessoal da Pet Love. Aqui ficou muito louco, cara. Cara, se prepara, né? Eu mostro esses sites, cara, pra galera daqui da Tipo de programador, os caras falam, se você chegasse pra mim, cara, com esse briefing, me dizendo que eu tinha que animar,
sabe, tipo, um prato de comida girando com as coisas saindo dele, eu ia jogar você da janela, cara, eu ia te matar. Entendeu? Esquece. Eu nunca ia fazer. E, pessoal, dá para fazer. Não é difícil, é trabalhoso. São coisas diferentes. Você não tem muito trabalho mental de raciocínio lógico. Você tem trabalho de construção. Pega o elemento, nomeia o elemento, põe uma classe nele, temporiza a animação, um por um. Se você tem 20 elementos para animar, você vai fazer isso em 20 São vezes. São 20 vezes, é. Entendeu? Aí o que você faz? Aí o que você faz? Você vê que 20 elementos, cara, trabalha muito trabalho, você fala, opa, pessoal, vamos reduzir para 8 elementos. O que vocês acham? Que é o trabalho que é o papel do desenvolvedor, cara. É o trade-off. Diminui para 6. Simplifica esse treco aí, cara, senão não dá para fazer. Entendeu? Aí eu comecei a entender, pô, cara, olha só como eu fazia esses caras sangrar, né? Como esses caras sangravam na minha mão. E eu me considerava um designer honesto, razoável. Pô. Depois que eu peguei o Webflow, galera, vocês não fazem ideia como a minha visão de designer sobre mim mesmo era medíocre. O meu entregável era medíocre, tá? Esse é o termo para menos, tá? Depois do Webflow, pessoal, e pessoal, eu tô falando do Webflow porque é o tema de hoje aqui, né? Mas exatamente. Qualquer outra ferramenta, qualquer outro builder de site, ele também vai exigir de você. E é aí que está o ganho, tá? É o designer ter essa visão maior, amplificada, aquela coisa mais wide, assim, certo? De como o trabalho dele tem que funcionar, tem que ser bem entregue, tem que ser explicado. Por isso que tem design system, por isso que tem... Para conseguir alinhar esses dois melhor, para o designer não viajar e o programador também não demorar demais, né? E isso across teams, né, o Rock? Você tem, meu, 40 caras trabalhando, não dá para um desses 40 caras ficar pirando. Você aprende a ter empatia pelo dev. É isso aí. Tá pensando que o ex-designer tem que ter empatia só pelo usuário? Não, tem que ter empatia pelo seu coleguinha desenvolvedor. Exatamente. É isso. A última, para finalizar, cara, das vantagens, o que, que é, cara? Pessoal, ainda em concordância com a terceira, vocês vão ganhar superpoderes. Vocês não precisam mais de uma outra pessoa para construir o projeto de vocês. Então, vamos ser sinceros aqui, né? Não tem que dividir o cachê! Não tem que dividir o cachê. É o que o Vitor falou. A gente fez uma live com o Vitor recentemente lá no canal da Deploy, que a gente está falando isso. Então, antigamente, ó, você pensa o seguinte, um cliente te ligava, um cliente liga para o designer, não liga para o desenvolvedor. A gente liga para o designer, meu, me faz um site aí. Aí eu falo, cara, eu faço, só que você vai ter que arrumar um dev. Eu não construo o site, eu te entrego o design dele, mas, cara... Depois de mim, vai vir outra pessoa. Ah, cara, pelo amor de Deus, me indica alguém. O cliente nunca tem o desenvolvedor, certo? E aí se formavam duplas, né, por muito tempo, né? Pois eu fiz isso muitos anos. Você tem que duplar com um cara que tem um certo afinamento com você. E aí, é o que você falou, você racha o cachê. Então o cliente tem um budget de 4 mil. Cara, o designer vai ganhar 2 ou menos, tá? Porque o desenvolvedor é mais caro que o designer, né? Bem-vindos à realidade, certo? Então o budget é 4 mil, né? Exemplo chulo aqui, né, o designer vai ganhar 1.000. O desenvolvedor vai ganhar 3. Certo? E ainda vai entregar mal. Você vai ficar puto com o cara vai sumir, o cara vai, sabe? Tipo, não vai levar o projeto com a mesma seriedade que você, porque é seu cliente, não é cliente dele. Você vai ter muito problema aí nesse rolê. Certo? Como é, Flo, pessoal? Já diria o meu pai, a meia só no pé. Exatamente. É, então, não, é porque é difícil, porque é difícil mesmo você trabalhar. É lógico, né? Você vai encontrar muitas pessoas que são idôneas, pessoas que são trabalhadoras e que vão ralar junto contigo. Vai rolar a química lá, você com o desenvolvedor que você vai ter de confiança. Mas é lógico, se você puder ter autonomia de fazer os seus projetos no seu pace, com a sua qualidade, ser chato e criterioso do nível que você acredita que tem que ser, para entregar no nível de qualidade que você espera, e você puder fazer isso, é lógico que vai ser muito melhor, você vai ter essa muito possibilidade, melhor. Né? Muito melhor, né? Com certeza, com certeza. E aí, é aquela história, né? Então, pessoal, esse projeto de 4 mil aí, você não só não vai ter dor de cabeça com o entregável dele, como você vai ganhar o budget todo. Exatamente. Você não tem que meiar com ninguém. Não tem que ter um terceiro. Você é o terceiro. Você vai ganhar duas vezes, tá? Então, isso aí... Né? E por último, né, ó, que ainda nesse exemplo, pessoal, a partícula tempo, pessoal, ela faz toda a diferença, certo? Total. E eu não estou dizendo o seguinte, assim, Webflow possibilita você criar rápido, não. O que eu estou dizendo é, se você trabalha rápido, você vale mais, você não vale menos, certo? Então, enquanto um cara tradicional, normal, que vai construir o site na unha, vai demorar um mês para fazer, você vai demorar 4 dias. Você vai cobrar menos do que o cara de um mês ou você vai cobrar mais? Então, não é só que você vai pegar o valor inteiro,
Você vai ter 100% de autonomia e você vai conseguir fazer muito rápido e isso vai aumentar teu passe, você vai poder cobrar mais. Exatamente. Entendeu? E não ao contrário. Ah, trabalhei pouco nesse projeto aqui, fiz, foi só um dia de trabalho. Que é isso, cara? É exatamente o contrário. Quanto mais rápido você consegue entregar, não sem qualidade, claro, né? Mas quanto mais rápido você consegue entregar, maior é o seu custo como profissional. Uhum. Ou seja, você consegue fazer um site por semana cobrando o dobro, o triplo. Isso sem falar que na nossa área, né, Mauro, assim, designers, o que mais, uma das coisas que mais conta é a indicação. Sim. É o que as pessoas falam do seu trabalho. É o que as pessoas falam da confiabilidade, da qualidade, da velocidade e agilidade que você tem nas suas entregas. Então, se você conseguir elevar isso, elevar esse nível, né, com certeza você está elevando aquilo que você falou, está aumentando o seu passe, a qualidade do seu trabalho, você vai ter mais jobs para fazer, né? Vai poder fazer mais jobs, isso também tem a diferença, porque você vai poder entregar mais, consequentemente, você vai, seu mês vai render mais, você vai ter mais trabalhos para fazer, né? E com isso você vai ter uma atração, o throughput seu é maior, automaticamente a sua receita vai ser maior, né? Então você vai ter mais trabalho, isso é muito legal. Claro. E outra, pessoal, nós estamos numa era, agora a NFT não me deixa mentir, e Rock, a gente está numa era, cara, onde assim, todo dia se cria produto. O pessoal tem oportunidade para vocês fazerem o que vocês quiserem com a internet, tá? Então, tendo uma ferramenta tão poderosa como o MyFlow, cara, vocês conseguem criar seus próprios produtos. Eu fiz isso recentemente, cara, lancei uma loja de produto para pandemia, Rock. O que é produto para pandemia, cara? Tá todo mundo trabalhando em casa, eu fiz uma mesa de Home office, fiz uma mesa de colo de madeira. Fiz um suporte de celular para mesa. Fiz uma linha de produtos. Juntei com os amigos malucos. Você fez o design dos produtos, né? Fiz, cara. Pô, eu vi, cara. Pô, isso é uma mera frustração minha lá da época da faculdade. Muito né? Bonito, eu já mencionei aqui outras lives. Eu cheguei no meio do curso, pessoal. Como eu falei, o meu curso é um curso muito eclético, né? Você não sai especialista em nada. Eu aprendi um pouco de tudo e não saí especialista de nada. Quando chegou na metade do meu curso, os professores falaram o seguinte: galera, agora vocês têm que separar o que vocês querem da vida aqui. Ou vocês vão para a programação visual, que era design, né, design gráfico, design digital, papá, ou vocês vão para produto, que é desenhar carro, cadeira, fechadura. Agora vocês têm que optar, e não, there's no turning back, certo? Não dá para você se arrepender e voltar para trás. O que vocês decidirem hoje vai definir o que vocês vão fazer do resto do curso e talvez, quiçá, o que vocês vão fazer da vida. Certo? Uhum. E aí, cara, eu tava fortemente inclinado para ir pro design, só que eu também gostava de produto, cara. Mas eu gostava mais de design visual, aí eu acabei optando por design visual, entendeu? E aí fiquei com esse negócio, cara, ó, pessoal, desde 2000, esse episódio aconteceu em 2001, eu fiquei 20 anos com esse negócio aqui, ó, puta, eu queria fazer produto, aí eu falei, quer saber, agora eu vou fazer. Aí arrumei, e ficou de cara, muito bom gosto, viu, cara? Legal, eu vi, né? O material seu ficou muito maneiro, cara, muito legal mesmo. A gente pode mostrar aqui, e pessoal, vocês adivinharem onde que eu criei o site? Quer dizer, eu não tenho que perder dinheiro no meu próprio projeto para trazer gente para fazer o meu site. Eu vou perder dinheiro em outras coisas, né? Perder não, investir não. Eu não manjo de ads, eu vou ter que contratar alguém de fazer ads. Eu não sou o cara da indústria. Vou ter que pagar a indústria para construir meu produto. Mas a parte visual, eu não vou perder um centavo. Não mesmo. Você mesmo pode fazer. Um centavo. Porque eu mesmo posso fazer. Isso aí. Espetacular. Isso. Vamos mostrar exemplos? Vamos mostrar exemplos? Vamos nessa. Eu vou colocar aqui uns links aqui no comentário, que aí você põe aí pra galera. Mas o primeiro, pessoal, o primeiro de todos, com muito orgulho, é o meu site, tá? É o malbarros.com. Se quiserem entrar, entre agora, encontrem bugs aí, por favor. Tá? Esse é o meu site pessoal barra profissional, tá? Ele tem aí um apanhado do que eu venho fazendo esses últimos anos. Eu dei uma bela atualizada nele recentemente. Tá? Aí, se você quiser, compartilha aí, cara. Se você quiser mostrar alguma coisa, aí eu vou te mostrar. Então, beleza, vou compartilhar aqui. Já vou compartilhar já. Enquanto você abre aí, eu queria falar alguns outros pontos rápidos aqui do Webflow, da comunidade, que eu acabei não detalhando, tá? Então, a primeira coisa que eu já mencionei, as outras demais que eu mencionei, é o do Showcase, tá? Existe uma plataforma muito legal de demonstração de portfólio, de projetos de outras pessoas no Webflow, que é o Webflow Showcase. Fora isso, tem o blog, pessoal, que tem muito artigo legal, entendeu? De como usar o Webflow, como fazer as coisas que você quer fazer no Webflow, tá? Então, você encontra praticamente tudo que você precisa lá. Além do blog, você tem, eles lançaram recentemente o blog, o Webflow TV. Aí, ó. Você tem um monte de vídeos, olha lá, esse aí é meu site.
Tá bonitão, hein? Tô mais magro aí, né? deixa eu só mudar, viu? Botar essa view aqui é mais bonitinha. Essa aqui, ó. Essa daí. Vou navegar aqui. Ó. Oh, yes. Olha, rapaz. Aí tem umas interactions aí. Pessoal, esse é um site que foi construído 100% no Webflow, obviamente, tá? Isso aí que vocês estão vendo é uma collection, é uma CMS. Okay. Ou seja, se hoje eu quiser adicionar um projeto novo, eu não tenho que construir absolutamente nada, tá? Eu vou simplesmente preencher os campos que eu já criei, campos estes que vão alimentar com as informações que estão sendo mostradas aí, subo as imagens, põe o conteúdo e pimba, tá no ar. É só publicar. Lindo, hein? Parabéns, cara. Muito legal. Vai ser uma das vantagens, pessoal. Você tem muita autonomia. Isso aí, meu, é tela branca, tá, pessoal? Isso aí é o meu site, né? Está clonável lá. Quem quiser pegar, quem tiver perfil no Webflow, quiser pegar lá e clonar, pode clonar. Mais algum aí? Cara, sim. Deixa eu pegar outro aqui, ó. Ah, vou mostrar uma aqui. Quer ver? Okay. Essa aqui, ó. Ah, esse aqui vocês vão gostar. Mostra esse aqui, ó. Você consegue deixar a tela mais wide? Ou... Cara, acho que eu consigo sim. Já acho que eu consigo sim. Deixa eu só copiar e colar aqui. A gente já tenta colocar mais wide já. Eu vou jogando algumas outras aí. Beleza, vamos lá. Ah, ó. Pessoal, essa é a landing do nosso evento que a gente já mencionou aqui na live. E ficou bonitona, hein? Ó. Ficou muito style. O designer dessa página é do Rafa, que está aqui assistindo a gente, monstro do design, Rafa. E eu, pelas orientações do design dele, que eu falei para ele essa semana isso, galera, que aqui na Decoy. Cara, esse lance aqui dos cards ficou muito legal. Cara, ficou muito bom, cara. Olha. Meu Deus do céu, cara, se você soubesse como é simples fazer isso, cara, você ia dar risada. O Rafa deve estar rindo aí, porque ele fez comigo, cara. Meu, é. Ah, ridículo de fazer. Esqueminha das facs aqui, olha só, que legal. Isso aí totalmente nativo, pessoal. Tudo isso aí foi feito totalmente no Webflow. Então, aqui na Deploy, pessoal, os nossos projetos de landing pages, assim, hot sites, mini sites, a gente faz tudo no Webflow. Caramba, então, a gente tem a plataforma, mesmo, que não é o Webflow, claro, né? Mas as nossas landing pages, que não são do nosso site principal, são feitas no Webflow. Lindeza, cara. Ali, ó, o Parallax ali no fundo, ó. Ó. Cara. Ficou massa. É um Parallaxzinho malandro aí. Ficou bem. Deixa eu mandar outra aqui, que essa aqui, legal. Essa aqui agora, pessoal, isso aqui é spoiler, tá? A gente tá prototipando um update da nossa landing atual da Deploy no Webflow. Vocês vão ver aí. Tá bom, vamos lá. Tô pegando aqui já, tá? Põe aí, cara. Quando você põe aí, continuando aqui, Rock. Então, o pessoal está falando da Webflow TV. Tá? A Webflow TV fizeram um apanhado de todos os youtubers que produzem conteúdo sobre o Webflow. E criaram um portal de vídeos. Cara, você não tem que nem ir no YouTube mais. É muito simples. Aí, tô nele. Deixa eu só olha aí, melhorar. Acho que essa resolução é melhor. Ah, sobe lá em cima. Lá, essa animazinha aí, Rock. High five. Já enjoou aquela onda lá das cotoveladas, né, cara? Por causa do corona. Chega, aqui, né? De novo, ó, os componentezinhos subindo. Nessa aqui, deixa eu voltar aqui. Opa, olha lá, ó. Bacana. As animations aí. Pô, tá bonito também, cara. Pô, a paleta de cor da Deploy é muito boa, cara. Eu acho muito bonito. Cara. Essas cores aí eu adoro, bicho. Olha só, show de bola. Então isso aí ainda não tá no ar, pessoal. Esse é o protótipo. Esse aqui é o protótipo. Esse é o protótipo. A gente tem no Figma, claro, também, mas aí a gente constrói para testar o design, né, cara? A gente acaba fazendo isso aqui, né? Em páginas simples como essa também. Pessoal, uma página como essa aí, sem brincadeira, tá? É assim, mano, chorado, 3 horas, você monta isso aí, dando risada. Tá? 3, 4 horinhas aí, tranquilamente, dá para montar esse site. Tá? Menos de um dia de trabalho. Muito massa mesmo. Tá? Então... Temos mais? Dá para fazer muita coisa legal. Ó, olha só aqui o carrossel aqui, ó, com as marcas. Cara. Esse carrossel nativo. Todos os clientes da Deploy. Ó, mandei mais um aí. Ó. Esse aqui, cara,
Vamos lá. Esse aqui é o site mais mirabolante que eu já fiz até hoje. Ah, esse aqui. Esse daqui eu vi também, cara. Esse aqui. Esse aí é um negócio top. Meio maluco, né? Isso aí, pessoal, o Vitor deve. Não sei se ele tá aí ainda, mas o Vitor, eu tive o privilégio de ser contratado pela equipe da Pest Love para participar desse projeto. O design não é meu, tá, pessoal? O design é de um cara que chama Capela, que é um ogro, um monstro no design, tá? O cara fez um handoff maravilhoso para mim, não faltou nada, tá? Explicou tudo direitinho, os elementos tudo bonitinho lá no Figma, cara. Eu simplesmente peguei o Figma do cara e transformei nesse projeto, tá? Então, qualidade de design top, handoff top, equipe top, né? Projeto super legal de fazer. E aí eles vieram com esse briefing da gente fazer um site com algumas animações bem diferentes do normal, né? Tentando de uma forma que explicasse e tá ruim. Então ele tá dizendo que tá o certificado de segurança dele. Tá. Eita! Deixa eu ver. Só, vou colocar na mão. Errei, cara. Desculpa. É o .br, cara. Desculpa. Ah, tá. .com.br, tá bom. Beleza. Tentei forçar o HTTPS. Ah, agora entrou, não. Cara. Agora entrou. Tá. Ó o cachorrinho. É, aí você tem umas animas aí do letter e tudo. Olha isso aí, aqui, pessoal. O true, cara. Que legal, cara. O lettering aqui, o cachorro com o doguinho. Esse aí é fácil. Agora olha isso aí, Rock. Oh, caraca, mano. Lindão, hein? Um negócio muito louco. Então, cara, o briefing disso veio muito redondo, Rock. Então, assim, o trabalho meu junto com a equipe... Pessoal, eu não fiz isso sozinho. É aquela máxima do Antônio Amaral de Carvalho lá do Jovem Pan, cara. Ninguém faz sucesso sozinho, pessoal. Não, olha que legal, cara. Olha o trabalho da equipe de foto, cara. Olha a qualidade dessa foto. E o bacana, né, é a ideia, né, da concepção, né, você sair do alimento natural, isso, transformando aqui, olha lá, cara. Olha que legal, cara, ficou lindo. Então os caras vieram com essa ideia, puta mal, vamos fazer um bowl, cara, girando os elementos, vamos embora, cara, vamos que dá, né, então, se fosse um desenvolvedor, né, que é aquele, tipo aqueles caras mecânicos, tipo mecânico, né, vai falar, olha, meu, isso aqui vai custar o olho da cara, hein, não dá pra fazer não, vou ver, né, quando chegou... E é lindo, hein, e lindo, hein. O design, a pessoa que fez o design também mandou benzaço, hein, mano? Muito bem, muito bem. Muito bem, lindão. Meu. Poxa, cara, que legal esse aqui, cara. Esse foi um trabalho bacaninha também. Quer ver outro? Vamos lá, mais um. Deixa eu mostrar um outro aqui que eu fiz lá pra turma que eu participei também. Pra galera da Pet Love, que é esse aqui, ó. Uma marca de... Pra quem é gateiro aí, churma. Eu não era gateiro, virei gateiro bem na época desse projeto. Ah, é? Rapaz, Eu tenho três aqui, cara. Tem três gatos. Eu tenho dois. Três gatos aqui. Eu tenho dois. A minha esposa saiu de casa para buscar um e chegou com dois. Você imagina a minha cara, né? Ó. Esse aí é completamente outra linguagem, pessoal. Tá? Tudo diferente. Olha essa anima aí, que doideira, Rock. Cara, que legal. Cara, pessoal, sabe o que é isso? Figuras geométricas e tal. Poligonais aqui. Esse é um recurso que chama lote. Acho que muita gente deve conhecer esse negócio. O que é um lote, pessoal? É uma animação, um vídeo feito no After Effects, ou importado no After Effects, onde você exporta ele de lá num formato via um plugin que chama Body Moving, e de lá ele sai um arquivo lote. Quando você traz um arquivo lote para o Webflow, você consegue parear o play e o reverse play do vídeo com o scroll. É isso que eu ia perguntar, se ele estaria atrelado com o scrolling aqui. Exatamente, cara. Então, nesse caso, o trigger da animação, isso é um vídeo. Esses polígonos que estão atrás é um vídeo de SVG renderizado no After Effects, trazido para a Evelote. Ou seja, o scroll é que define como e quando o vídeo avança ou retrocede. E super fluido. Muito. O que dá essa paradinha aqui, pessoal, é que eu estou fazendo o scrolling aqui no trackpad. Não estou usando o scrolling do mouse, senão estaria mais fluido aí. Mas, ó, bem maneiro. Muito legal, cara. E aí, essa não é a loja, tá, pessoal? Essa é só uma cover page, né? Se vocês clicarem, se eu clicar em algum produto aí, vocês vão ser direcionados para o e-commerce da Pet Love. É, aqui então, aí você tem... Isso é tudo Webflow, pessoal, sim, uma gota de código externo, tá? Isso aí são tabs que você navega pelos produtos... Todos esses produtos são 100% CMS. Ou seja, tá se alguém... Até toda essa parte aqui do... Tudo.
do modal, tudo é Webflow. Tudo Webflow e tudo CMS, pessoal. Ou seja, se alguém da Pidan quiser tirar algum produto ou adicionar mudar a descrição do produto, etc., só acessar o CMS e faz direto lá. Com o pé nas costas. Poxa, você fica com o cash todo, com a grana toda, e você ainda fica parça do pessoal de marketing. Você facilita a vida do pessoal de marketing. Olha só. Exatamente. Muito legal. Coisa de maluco. Mal, cara. Sensacional esse aqui, hein? Aliás, todos que você mostrou, muito legais. Manda lá. Mandei mais um aqui. Tem mais dois que eu quero mostrar. Esse mais um, cara. O último é a saideira. O último é o site da minha esposa, cara, que é o cliente mais exigente desse planeta. Cara. Quem é casado, designers que são casados, sabem bem o que é isso. Pessoal, esse é um blog. Totalmente construído no Webflow. Até o estilo já de blog. Então ele tem a... Agora não tem como fugir da necessidade de um CMS bem, bem elaborado, bem estruturado. Esse foi uma estrutura gigante que eu fiz junto com os caras, né? Conforme o que eles quiseram. Eu acho que essa é a maior sacada, Rock. Eu construí o mapa do site, cara, e o mapa da informação do site junto com eles. Eita, deu bug ali nos podcasts, cara. Pois é. Olha, vou dar um refresh aqui. Caraca, que coisa. Esse ele funfa aí. Quebrou mesmo. Em minha defesa, pessoal, isso é bug do Spotify, tá? É isso que eu falei, integração. Isso é o embed do Spotify. É um embed. Né? Mas enfim, o trabalho de design aí, pessoal, é todo do time de saúde. Tá? Do pessoal da Alice. Então, olha o naipe dos caras, meu. Olha o nível. Olha o cuidado que os caras têm com cover de artigo, pessoal. Enquanto a maior parte da galera pega a imagem free no Unsplash, olha o que os caras estão fazendo. Eles estão montando. Os caras são material. Monstros, cara. Monstros. Muito animal. Bonito mesmo. Conteúdo de altíssima qualidade. Uhum. Né? E o site tem várias páginas, todas elas. Acho que a única página que não é CMS, é essa. É a home. Uhum. O resto é todinho, traz, tudo que ela traz é CMS. O resto, todas as outras páginas são páginas autogeradas. Tem um template que eu crio. E a partir desse template, eles podem duplicar o site para quantas vezes o tamanho que eles quiserem. Beleza. Vamos então para cliente mais exigente, então, aí, Mal. Último e chega. Esse aqui, cara, é o cliente mais exigente do mundo. A minha esposa, gatíssima, te amo. Ela é uma baita fotógrafa e ela está se especializando, cara, em fotografia documental de família. Para quem não conhece, pessoal, essa é uma vertente de fotografia relativamente nova. E, caramba, bugou. E, amiguinho? Tá errado, Mal, aqui. Mandei o link errado, cara. Nossa, que tonto. Sorry. Só mudar para essa foto, né? Essa foto, isso. Eduardo Mestre Barros. Cara, eu sempre escrevo esse domínio errado. Né? Tonto mesmo. E aí? Foto? Ah, é foto, não fotos. Agora eu que fui orelha, cara. Eu que fui orelha. Não me assusta, cara. Faço foto.com. Olha lá, ó. Tá, então, pessoal, fotografia do documental de família é quando o fotógrafo fica na sua casa registrando os melhores momentos da sua família. Não é foto de aniversário, essas coisas. É foto de rotina. Do dia a dia. Pega a foto de treta da mãe com o filho. Pega a foto da mãe levando a criança na escola, dando banho em nenê. Olha lá, olha lá. Essa jogada dos componentes surgindo aqui, ó. Aí que acho que agora tem que dar... Pô. Essa tem que rolar mais devagar, cara, eu acho. Daí que já foi, né? Daí acho que tem que rolar um refresh. Acho que isso aí eu programei pra ele animar só uma vez, eu acho. Vai, ficou lindo, cara. Ó, um detalhezinho, conforme vai rodando aqui o scrolling, cara, que legal. Olha só que... Isso é muito louco. Que barato. E, cara, é um site simples, ó. Cara, esse é um site de uma página. Quando você clicar aí no primeiro portfólio lá, você vê, cara, ele vai trazer um modalzinho. Esse aqui, por exemplo, se eu clicar... Vinícius, ó, clica aí. Ele vai trazer um modal com as fotos da família do Vinícius. Ó. Entendi. E aí você fecha o modal e volta pro site, cara. Quer dizer, pessoal, é one page mais os modais, que não são páginas externas. Você não sai desse endereço. Né? Poxa, que legal, cara. Mas o cuidado aos detalhes, hein, Mal? Pô, muito legal. Tá vendo, cara? Ó,
Essa aí é minha esposa, gatíssima. Tá vendo, cara? Então, é um design todo classudão, né, cara? Uma coisa meio retrô, meio moderna. Né? É, as fotos com granulação, muito legal. Com granulação, é, cara. É. Esse projeto tá no meu portfólio, pessoal. Lá tem o dossiê completo, lá do brand que eu fiz pra ela e tudo. Depois, quem tiver curiosidade, interesse, pode ir lá conferir. Né? Então, pessoal, vocês repararam a diferença de um projeto pro outro? De tudo que vocês viram aqui? O projeto não tem nada a ver com o outro. Exatamente, isso que eu ia comentar, eles são bem assim, muito distintos, diferentes. Né? Bem diferentes um do outro e com funcionalidades e detalhes e nuances bem distintas. E mesmo assim, o Webflow supriu todas as necessidades que a gente viu até aqui, né? Poxa, muito legal, muito bacana. Então, pessoal, isso é o limite, galera. Se eu conseguir fazer, vocês vão fazer com muita facilidade, tá? Eu não sou o melhor aluno do mundo, não. Pelo contrário, eu sou meu prego para aprender as coisas. Bacana. Me diz uma coisa, eu sou um designer, nunca pus a mão no Webflow. Por onde eu começo? Onde eu vou buscar o conhecimento? Cara, essa é uma informação muito relevante, cara. Então vamos lá, pessoal. Existe, tirando o que o Webflow já dá para vocês no site deles, e aí para nós brasileiros, nós temos o problema da língua, tá? Então, os vídeos deles são todos em inglês, mas beleza. Vocês podem ativar o Auto Caption lá, que ele faz uma tradução razoável ali. Tá? Então, pessoal, tem vídeo de praticamente tudo que vocês quiserem aprender. Tá? Então, assim, para quem nunca pegou o Webflow, existe um curso deles, que chama Webflow 101, 101, tá? São acho que uns 40 vídeos, mas, cara, são micro lições de 2, 3 minutos. E em cada lição eles vão abordando o que é uma flex, o que é um grid, o que é uma div block, né? E, pessoal, isso são conceitos de HTML. Não é coisa do Webflow. É coisa de HTML. Tudo que vocês vão aprender ali é HTML. A diferença é que você não tem que escrever o que você quer que o elemento faça. Você tem que, né? O Webflow vai fazer isso para você. Ele vai escrever o código enquanto você clica e arrasta, tá? Então, essa é a primeira indicação. Faça esse curso do 101 e aí vem a cereja do bolo, parênteses aí, o Rock. Essa semana, pessoal, regularmente eles têm um bate-papo direto com o Vlad, que é o founder, né? Um dos founders do Webflow. E isso foi ontem. Ontem ou antes de ontem. E eles estão lançando um curso especializado em Figma para Webflow. Olha só. Chama Olha Figma só. To Webflow. Tá? Cara... Isso aí. Esse foi o spoiler lá que o Daniel falou no comecinho da live. Entendeu? Então, quem tiver curiosidade, entra lá no site do Webflow, né, na parte de Learn, e aí vai estar lá. Mas ainda não está disponível, né? Acho que eles vão soltar esse curso, acho que semana que vem. Mas ele já está disponível para você deixar. Aí você pode deixar o teu e-mail lá para eles te avisarem quando vão lançar. Mas, pessoal, eu sei da qualidade dos cursos do Webflow, tá? Vocês podem ir com os dois pelo peito. Tá? Mas qual que é a pegada? É tipo, para você que trabalha no Figma, como fazer os seus projetos do Figma irem para o Webflow? Exatamente. E vão pegar tudo, cara, desde a qualidade do design até o handoff. Olha só. As melhores práticas para você otimizar tempo e aumentar a qualidade do seu projeto do Figma quando você for levar ele para o Webflow. É o que eu faço hoje, pessoal. Né? Os nossos projetos são feitos em Figma. Eu era um XD lover, né, cara? E eu fui forçado, fui sobrepujado, né, pela empresa e pelos comparsas. Meu, sai, vai pro Figma. E eu não tive opção. Mas eu gostava do XD, cara. Eu ainda uso ele em alguns projetos. Mas o Figma, cara, eu não posso dizer não nada, porque eu também sou apaixonado pelo XD, cara. Cara, eu gosto muito dele. Eu tô relutando. Tem uma estimação. Tá, mas enfim, aí tem esses cursos aí, pessoal. Fora esse curso que eu mencionei, você tem muitos outros. Tem dois cursos que vocês não podem perder. Um desses cursos chama The Web Design Bootcamp. Rock, esse curso, cara, ele vai ensinar vocês não só, certo, a construir sites on Flow, mas também a ganhar dinheiro com o Flow. Tem aula aí, pessoal. Muito importante. Muito importante. Tem aula aí que o cara vai te ensinar a orçar, vai te ensinar a conversar no telefone com o cliente, a oferecer o produto do Webflow como sendo um produto viável. Né, acessível. Então não é só hard skills, eles vão te dar muita dica legal. Cara, é um tema, por incrível que pareça, muitos designers têm bastante dificuldade em precificação, em saber colocar o preço no próprio trabalho. Isso é uma dor, cara. Isso é uma dor quase que geral. Exato. Né? Acho que de todo mundo que trabalha com produto que trabalha para si mesmo, tem uma certa dificuldade, não importa o tipo de produto, tá?
Estou falando até de a minha mãe, quando fazia bolo para fora, ela tinha dificuldade de botar, de fazer precificação. Então, se você tem um lugar onde te ensina a fazer isso, cara, aproveitem, busquem informação. Exatamente. Muito e legal. Aí, fora isso, pessoal, tem um outro curso deles que ensina você a construir portfólio. E pasmem, o exemplo que eles usam durante o curso inteiro é um portfólio de UX. Eles poderiam colocar portfólio em qualquer coisa, pessoal, fotógrafo, de ilustrador, qualquer coisa. Eles usam portfólio de UX, olha só. Entendeu? Esse é um curso maravilhoso que vocês têm que assistir, porque ele pega de ponta a ponta. Ele pega a tela branca no primeiro vídeo e entrega um site redondo, funcionando, cheio de animação, muito louco, pela volante no último vídeo. Tá. Vou depois pegar essas dicas, esses links contigo, Mal, e vou colocar tudo na descrição daqui da live para o pessoal poder procurar essas informações aí. Faltou mostrar o site lá dos meus produtos, né? Depois a gente, se der tempo, a gente mostra. Beleza. Então, continuando as dicas, Rock, isso eu tô falando só do Airflow, tá, pessoal? E no YouTube tem algumas pessoas legais para você seguir. Tá? Um deles é o Ran Segal. O primeiro curso de Airflow que eu fiz foi com ele. Ele é um israelense que viveu muito tempo nos Estados Unidos. O curso dele é muito bom. É uma masterclass de Airflow. Tá? Ele tem um canal no YouTube chamado Flux, que é sensacional. Ele tem cursos e cursos e cursos ali do Airflow nesse canal do YouTube dele, que é maravilhoso. Tá? Então esse é o primeiro. O segundo é uma menina que chama Charlie Marie, que ela é maravilhosa também. Tem muitos vídeos muito legais. Ela é uma baita designer. Dá muita dica para vida, para tudo. É animal. Ela e o Ransom, assim... É cultura free indispensável, tá? Isso dos gringos, né? Aí tem um outro cara, que é o Timothy, que ele é maluco. Ele faz umas coisas no Webflow que você fala, não, cara, para. Mas esse cara, ele rouba o Rock. Eu falo que ele rouba porque, cara, ele tem a manha de escrever o código e trazer para o Webflow e fazer funcionar. Aí o cara é cheater, né? Aí sim o cara faz você chorar sangue verde, entendeu? Ele é um negócio absurdo. Tá, isso dos gringos, pessoal. Agora, dos brasileiros, tem dois nomes aqui que eu quero citar. Faço questão de citar. O primeiro é o JP Teixeira, que é o cara do Super Skills. Para quem não conhece o JP é o baita de um profissional. Ele tem esse curso dele, que chama Super Skills, que eu fiz, eu achei maravilhoso. Esse curso do JP, ele ensina você a entender o seu valor como designer, a construir um orçamento, cobrar com quanto você merece receber. Tá? Então, esse curso dele... É sensacional, recomendo para todo mundo. Tá? Ele não é um curso especializado em UX. Ele é um curso para designers. Tá? Então, esse eu recomendo. O JP tem muito conteúdo legal de Webflow no Instagram. Né? E, recentemente, ele lançou um curso de Webflow, que chama Webflow Skills, que eu também comprei, óbvio. E é um curso maravilhoso, 100% em português, pessoal. Tá? Então, esse é um investimento. É um investimento que vocês têm que fazer sem pensar se vocês quiserem aprender Webflow. O JP, na minha visão, ele é a maior autoridade de Webflow do Brasil. Tá? Eu digo isso porque ele trabalhou fisicamente no Webflow. Eu sou um menino, um aspirante perto dele. Tá? Ele trabalhou lá mesmo, lá nos Estados Unidos, uns 2 ou 3 anos. E depois ele voltou para o Brasil e montou a estrutura dele. Tá? Façam o curso dele para vocês verem o mindset do JP. Vocês vão mind blow. Tá? Esse é o primeiro nome que eles pensaram. O segundo é o Caio Calderari. O Caio tem um canal no YouTube que chama Yes No Coaching. Onde ele fala de várias ferramentas no code, não só o Webflow. Ele fala do Bubble, ele fala de algumas outras, inclusive o Webflow. E ele tem algumas aulas muito boas de Webflow. Não é o curso completo, né? Mas ele tem muitas aulas legais ali, alguns vídeos muito bons, com o básico do Webflow. Se você não sabe nada de Webflow, assiste o vídeo do Caio, que vocês vão aprender muita coisa legal. Caio é gente boníssima. Tá? Então, das minhas recomendações, esses são os nomes. Vou depois colocar tudo isso na descrição do vídeo, pessoal. Então não se preocupem, vai estar os nomes, as referências aí. Eu vou colocar aí para vocês buscarem depois as informações, com certeza, porque é conhecimento importantíssimo da gente saber, né? Porque sair, às vezes você se perde nas buscas. Se tiver uma referência aqui no canal, vocês vão encontrar. Muito massa. É isso, Rock! Mal Barros! Cara, mas foi excelente, passou assim. Foi uma delícia o papo, aprendi pra caramba. Poxa, muito legal, tenho certeza que todo mundo gostou. E se você está até aqui, nesse momento, e não deu like, tem alguma coisa errada. Você tem que dar um like, tem que compartilhar, tem que se inscrever no canal, né? Porque senão, pô. O nosso amigo Mal Barros ficou esse tempo todo aqui gastando toda a sua energia e saliva
diretamente de Portugal, vale o seu like, vale o seu compartilhamento. Vai. Poxa vida. Vamos não? contribuir com conteúdo Vamos de qualidade. É isso, isso aí, isso aí. E assim, né? Mal, se você tivesse ali um recado, com certeza você tem um recado especial para dar para todas essas pessoas que estão aqui nos ouvindo e ouvirão e verão em outros momentos dessa live a respeito da carreira de design com essa ferramenta Webflow, o que você diria aos jovens mancebos? Rapaziada, então vamos lá. Eu diria que vocês precisam entrar nesse maravilhoso universo de no-code tools, tá? Vocês já estão inseridos num contexto que já é maravilhoso, que é o design, tá? Como eu já mencionei no começo da live, nem com $1 trilhão no bolso eu deixaria de ser designer. Eu poderia reduzir a minha jornada, né? Mas, cara, eu não consigo me imaginar numa semana sem abrir o Figma, sem construir alguma coisa no Webflow. Não dá. Né? Porque eu gosto muito de fazer isso, tá? Mas isso, né? Isso sou eu, tá? Então, assim, a dica que eu deixo é que eu provoco vocês a experimentarem esse potencial, tá? Para vocês terem que sentir na pele, pessoal, para vocês verem como isso vale a pena, tá? Em diversos aspectos, como eu já mencionei, né? Seu trabalho vai ficar melhor, você vai aprender uma ferramenta nova, você vai ser um designer mais completo, né? Você vai poder oferecer mais os times de design que você faz parte, você vai poder ajudar muitas outras pessoas com o teu conhecimento, como eu estou fazendo aqui agora. Tá, então, essa virada de chave, né, da gente sair um pouco da parte de projeto de design e ir um pouco para a parte de construção física mesmo, isso é uma experiência que eu recomendo para vocês. Tá? É uma experiência. Não é fácil, né, como a gente mencionou antes, tem uma curva de aprendizado grande. Pessoal, não pensem que o Webflow é clique e arrasta como o Figma. Tá? Você não, depois que você construiu o site, você não vai ficar clicando e arrastando as coisas. Você consegue clicar e arrastar, mas assim, trocar um elemento de lugar com o outro, esse tipo de coisa. Tá? Mas a construção, pessoal, imagina que vocês vão criar um layout no Word. Tá? Essa é a comparação. Você tem o PowerPoint de um lado, onde você consegue arrastar tudo, já posicionar o elemento onde você quiser, e você tem o Word, que tem que ficar dando Enter para ele chegar onde você quer. Entendeu? Então, essa é a comparação, pessoal. Então, construir um Webflow não é pouca coisa, tá? Não é easy peasy, certo? Mas vale a pena, vale a pena. Vale a pena. Rapaz, mas vale tudo. Quem disse que seria fácil? E outra, as coisas, as melhores coisas do mundo, as melhores coisas da vida, você tem que ter um esforço, você tem que colocar essa energia para poder. Já dizia o ditado, né? Porque mar calmo não faz bom marinheiro. Exatamente. Você tem que passar por umas tempestades aí para aprender a velejar, cara. Então, exatamente. Pessoal, como diria o nosso amigo Daniel Furtado, tem que ralar o seu bumbuzinho no asfalto. Tá pensando que é fácil? Não é, não. It's not easy. Not easy. Mal, muito obrigado. Muito obrigado. Valeu demais o seu tempo de estar aqui compartilhando o seu conhecimento nesse quadro, né? De compartilhando conhecimento aqui no canal do UX Chat. Tô feliz demais com a tua presença. Fiquei muito lisonjeado de você ter aceito o convite. E quero mais vezes você aqui para a gente falar de outros assuntos, outros temas de design, né? Tem muita coisa legal para falar. Muita coisa legal. Quero um momento para a gente falar de carreira, para você falar aí de como que a Deploy tem ajudado os designers com relação à carreira. Acho que vai ser muito legal, porque para a gente, profissional, é bem importante a gente cuidar da nossa carreira. E para vocês que estiveram aqui até esse tempo todo, vão lá no site da Deploy, se inscrevam, você é designer, coloca o seu currículo lá, se inscreve no site da Deploy, cuide da sua carreira, siga nas redes sociais Deploy também, veja lá o senhor Malbarro sempre participando das stories, lá contando algo especial pra gente sobre carreira. Muito bom, muito bom. Muito obrigado, Mal, mais uma vez, brigadão. Valeu, e a gente se vê outras vezes. E felizaço, brigadão. Ah, e avisando mais uma vez, agora eu tô indo lá pro Instagram, porque vai rolar o sorteio. Sorteio da bolsa 100% na faixa de desconto do curso do senhor Josias Oliveira, curso de Product Design 2.0, focado em Product-Led Growth. Muito legal. Mal, mais uma vez, de coração, valeu e até valeu, a próxima. Até. Valeu.